Olá, boa tarde. Muito boa tarde. Polêmica em torno das operações futuras do aeroporto Salgado Filho. Uma audiência pública na Assembleia Legislativa questionou a possível substituição por um novo aeroporto na região metropolitana. A Secretaria de Aviação Civil, ligada ao Ministério dos Transportes, diz que não tem condições, não pode, não garante que o edital de concessão do Salgado Filho para a iniciativa privada está em andamento. O leilão pode acontecer ainda no segundo semestre. A audiência pública na Comissão de Assuntos Municipais da Assembleia Legislativa Gaúcha trouxe preocupações sobre o edital de concessão do Aeroporto Internacional Salgado Filho, aberto em maio pela Secretaria de Aviação Civil. Primeiro, pela privatização dos serviços, o que já ocorreu em outros aeroportos brasileiros. Essas privatizações que ocorreram em Viracopos, Guarulhos e Brasília, as privatizações não estão conseguindo cumprir com as suas obrigações, né? Quem adquiriu. Quer dizer, a Infraero está colocando dinheiro nesses aeroportos. Quer dizer, o governo continua colocando dinheiro nesses aeroportos quando foi privatizado 51% deles. A outra questão, surgida por denúncia aos deputados que propuseram a audiência pública, seria o possível fechamento e a substituição do aeroporto de Porto Alegre. Segundo consta, o quinto comar também iria para Portão, a 48 quilômetros de Porto Alegre. Então isso nós não podemos admitir. E Porto Alegre e Boston são cidades mundialmente conhecidas, não é isso, Fernando? É, exatamente por terem um aeroporto viável, compatível no centro da cidade. Quer dizer, isso é uma referência. O edital de concessão do Salgado Filho prevê investimentos de R$1,6 bilhão. A empresa ou consórcio privado vencedor do leilão operaria todos os serviços sem a participação da Infraero por 25 anos. Entre as obras obrigatórias previstas estão o aumento do pátio para aeronaves, a construção de novo edifício garagem, novas pontes de embarque e principalmente a ampliação da pista atual do aeroporto até os 3.200 metros. Aumentando a capacidade de recebimentos de aviões de carga. A ANAC, a Agência Nacional de Aviação Civil, que promoveu audiências públicas nas capitais onde os aeroportos estão sendo privatizados, foi convidada, mas não enviou representantes à reunião hoje. Tanto o superintendente do aeroporto quanto o diretor de planejamento da Infraero explicaram que a empresa não tem ingerência sobre a concessão, mas confirmaram que as obras em andamento estão sofrendo com os cortes de orçamento. A Infraero tem feito nesses últimos dois anos, é tentar priorizar aquilo que é crítico, essencial para garantir a segurança, a ligação aérea, né, da faixa dos aeroportos, do funcionamento, e isso tem retardado a execução de algumas obras, por exemplo, a ampliação da pista. Atualmente, a movimentação no Salgado Filho é de 8 milhões e 400 mil passageiros por ano e 38 mil toneladas em cargas despachadas. A terça-feira amanheceu com nevoeiro na região metropolitana. Apesar disso, o sol aparece à tarde em Porto Alegre e eleva as temperaturas. A máxima pode chegar a 23 graus. Houve o mesmo nevoeiro em Novo Hamburgo e faz mais calor ainda à tarde, com termômetros alcançando os 24 graus. E no litoral norte, baixa variação térmica, com sol entre nuvens. Faz mínima de 11 e máxima de 20 graus em Tramandaí. Os outros contribuintes, né, os contribuintes gaúchos que ainda não quitaram o IPVA 2016 terão até a próxima sexta-feira para resolver suas pendências. E após essa data, o usuário que não fizer o pagamento estará inscrito na dívida pública da Fazenda. O que significa dívida ativa? Dívida ser inscrito na dívida ativa do Estado acarreta em multa moratória de 25% sobre o valor total do imposto, correção monetária pela taxa Selic. A dívida pode ser protestada em cartório e pode haver cobrança judicial. Quem quitar o débito até sexta-feira paga multa de 20%, mas evita as sanções de ser inscrito na dívida ativa. A guia com os valores atuais pode ser gerada pelo site da Secretaria da Fazenda com a placa e o Renavan do veículo. Hoje o pagamento tem que ser feito em uma única parcela, até o dia
30, né, com uma multa um pouco menor, a partir do dia 1º uma multa maior, e inclusive quem não pagar pode ser então mandado para protesto, pode ser cobrado judicialmente, pode ser negativado o nome no Serasa, enfim. Pelo último levantamento da Receita Estadual, 16% dos veículos tributados no Rio Grande do Sul não pagaram o IPVA 2016. São 582 mil proprietários inadimplentes. O valor não arrecadado é de 255,8 milhões de reais. A arrecadação total com o IPVA desse ano representa 2,45 bilhões de reais nos cofres do Estado. 50% do valor é repassado automaticamente às prefeituras gaúchas, conforme o município de emplacamento do veículo. O pagamento do IPVA gera o certificado de registro e licenciamento do veículo. Circular sem o documento é infração gravíssima. Gera 7 pontos na carteira e multa de R$ 191,53. O veículo é apreendido e o proprietário paga o serviço de guincho e depósito no Detran. E a Assembleia deve votar nesta terça-feira a lei de diretrizes orçamentárias que mantém no mesmo patamar deste ano a previsão de gastos do governo para 2017. Ontem, o Palácio Piratini reuniu deputados da base aliada para detalhar a proposta e tentar garantir a aprovação no Legislativo. Pelo segundo ano consecutivo, o projeto encaminhado pelo governo gaúcho não prevê reajuste para o salário dos servidores. Os gastos com pessoal poderão ser corrigidos em apenas 3%, o que corresponde ao crescimento vegetativo dos vencimentos, que contempla benefícios já concedidos. Como é que você vai tirar recursos se eles não existem? Nós temos que lidar com aquilo que nós possuímos e aquilo que nós temos. O alívio é um fôlego importantíssimo, fundamental, mas infelizmente ele ainda não é o suficiente para poder resolver o rombo que o Estado tem, tendo em vista a gravidade do problema que foi colocado no Rio Grande do Sul ao longo dos anos. A despesa do Rio Grande do Sul é muito superior à receita e nem mesmo a renegociação da dívida resolve por si só essa questão do financiamento do Estado. O governo estima que o déficit gaúcho fica em torno de 4 bilhões de reais no ano que vem. Por isso, a Lei de Diretrizes Orçamentárias mantém as despesas de custeio e investimento nos mesmos patamares de 2016. Vamos continuar fazendo o dever de casa, arrumando a casa com seriedade, com responsabilidade, mas criando a esperança de que um dia o Estado vai estar equilibrado financeiramente e vai poder investir com tranquilidade nas questões que são prioritárias no Estado do Rio Grande do Sul, segurança, educação e saúde. Após a votação na Assembleia, o governador José Ivo Sartori tem até o dia 15 de julho para sancionar a LDO. Governo do Estado lança Consulta Popular 2016-2017. Por meio do voto direto, a população pode definir projetos prioritários por região para serem incluídos no orçamento estadual. Este ano, serão destinados 50 milhões de reais para os projetos prioritários. A votação ocorre nos dias 5, 6 e 7 de julho, por meio do site www.consultapopular.rs.gov.br. Na cerimônia de lançamento, também foram assinados convênios, liberando parte dos 60 milhões de reais destinados pela consulta no ano passado. Depois do incêndio da Boate Kiss em Santa Maria, em janeiro de 2013, a preocupação com a segurança das casas noturnas passou a ser mais intensa. Em Passo Fundo, no norte do estado, uma lei que define regras para o funcionamento das boates está completando 6 meses de implantação. A reportagem da UPF-TV, parceira lá na região, e foi verificar como é que as casas noturnas das cidades estão se adaptando a essa nova legislação. Quem administra alguma boate sabe da responsabilidade em manter a segurança dos frequentadores. A gente segue a legislação do Corpo de Bombeiros na questão de segurança e alguns pontos da legislação municipal também. Entre 2013 e 2014, algumas questões legais que não são aplicáveis pelo município, mas sim pelo Estado do Rio Grande do Sul e pela União, foram se desenvolvendo nesse tempo. A própria legislação do Corpo de Bombeiros ela foi modificada, ela foi alterada,
ela melhorou em relação a essas proteções, e aquilo que era pertinente ao poder público municipal fazer, nós o fizemos. A lei municipal, ela veio a complementar outras legislações já vigentes, né? Então você pega todas as normas seguidas pelo Corpo de Bombeiros, legislação federal, estadual, enfim, cada uma trata de algum ponto. A fiscalização da lei fica a cargo de órgãos públicos responsáveis pela segurança da população. Onde nós efetuamos regularmente, a cada semana ou a cada 15 dias, um trabalho em conjunto, à noite. E esse trabalho ele é bem dinâmico, ele não é só essa fiscalização da segurança nos estabelecimentos, ele também abrange fiscalização nas vias públicas, enfim, no trânsito, enfim, e diversas atividades são realizadas, mas é dessa forma que nós agimos, sempre acompanhado com um órgão de polícia que tem realmente poder de polícia até para nos dar a segurança. O cliente não aceita de forma alguma, essa é a nossa percepção, de que isso não seja respeitado. Eu acredito que os estabelecimentos que estão hoje em funcionamento, eles de fato respeitam isso, né? Porque senão não estariam em funcionamento. Reclamação trabalhista, divórcio, direitos do consumidor. São diversos os casos em que é preciso buscar orientação jurídica, mas nem sempre há recursos para pagar um advogado. A saída pode ser a universidade. Algumas instituições oferecem atendimento jurídico sem custo para a população de baixa renda. Saiba mais na reportagem da TV Unicinos, nossa parceira em São Leopoldo. O programa de práticas sociojurídicas da Unicinos existe desde 1979 e atende de maneira gratuita pessoas que recebem até 3 salários mínimos e processos que tramitam na comarca de São Leopoldo. Apenas no ano passado, foram realizados mais de 5.700 atendimentos diretos. Nós atendemos aqui no Prajur, área civil, área penal, juizado especial civil e temos também um serviço de mediação. Além de beneficiar pessoas da comunidade, o programa ainda é um espaço de formação profissional. Por aqui, os alunos dos cursos de Direito, Psicologia e Serviço Social têm a chance de vivenciar na prática os conceitos aprendidos em sala de aula. Entre os alunos está Daniela, que cursa o 8º semestre de Direito. Ela vê na experiência a possibilidade de desenvolver diferentes competências. Ah, é que achei a oportunidade de desenvolver a empatia, principalmente, né? Porque os assistidos vêm, nos contam os casos que estão acontecendo e a gente tenta atender eles da melhor forma, né? E é muito legal para os estudantes por terem essa experiência. Entre os beneficiados pelo programa está Adão, que ficou 3 anos e 4 meses preso sob acusação de um homicídio que não cometeu. Abandonado pelo advogado, foi graças ao apoio do Prajur que ele teve a situação regularizada. Em 2015, Adão foi inocentado. Quando a gente faz uma coisa, comete seja certo ou seja errado, tu sofre, tua família sofre, teus filhos sofrem, teus amigos. E quando você volta, assim, é tudo muito bom, né? A gente recupera, bem que seja devagarinho, a gente vai levando. Quem tem vontade de trabalhar e quem tem vontade de viver, não pensa em outra coisa, em errar, pensa em acertar. O Departamento Estadual da Criança e do Adolescente realizou nesta manhã uma operação chamada Olho Vivo. Conforme a Polícia Civil, são apuradas cerca de 65 denúncias de maus tratos. A ação ocorre em diversos bairros de Porto Alegre e no interior. A data foi escolhida em alusão aos 2 anos da conhecida Lei da Palmada, lembrados nesta semana. Em 2014, foram registradas mais de 90 mil denúncias de violações de direitos de crianças e adolescentes em todo o país. E a gente vai conferir isso na reportagem da TV Juí, o cuidado que é necessário na divulgação de casos de abuso infantil. Casos de violência contra crianças e adolescentes são das notícias que revoltam e chocam as pessoas. Mas cuidados ao divulgar e compartilhar informações de casos que envolvam menores são muito importantes. A promotora de justiça, Marlise Bortoluzzi, enfatiza as consequências devastadoras que ocorrem em crianças e adolescentes vítimas e para suas famílias, quando ocorre a exposição de suas identidades. É extremamente importante que a imprensa divulgue esses fatos, até para incentivar
que outras vítimas de abuso também o façam, né? Porque é um delito que muitas vezes envolve o segredo, às vezes é um delito que é praticado de forma intrafamiliar por familiares ou alguém próximo à família. A população pode e deve denunciar casos de exploração e abuso de crianças e adolescentes através do Disque 100. Costumo sempre dizer nas minhas palestras sobre abuso e exploração sexual de crianças e adolescentes que um dos profissionais que tem maiores condições de detectar que alguma coisa de errado está acontecendo é o professor, né? Porque às vezes o professor ele passa muito mais tempo com aquela criança, aquele adolescente do que com do que o pai e a mãe. Um aluno que era um bom aluno começa a apresentar, né, notas mais baixas. Vai monitorando, né? Aciona o conselho tutelar, vamos ver o que está acontecendo, né? Pode ser que tenha um abuso por trás. E uma ferramenta muito importante de denúncia é o Disque 100, né? Então, aquele vizinho que sabe que está acontecendo alguma coisa, mas não quer se expor, o Disque 100, ele preserva, né, a identidade da pessoa. Tu não precisa se identificar, tu não precisa dar teu nome, não precisa dar telefone, não precisa dar nada. 9 pessoas foram presas numa ação da Polícia Civil deflagrada na manhã de hoje na fronteira oeste. A Operação Ambitione desarticulou um grupo que atuava no tráfico de drogas e lavagem de dinheiro em Uruguaiana e Alegrete. Também nesta manhã, outra ação da polícia prendeu 9 suspeitos na Lomba do Pinheiro, em Porto Alegre. A Operação Barcelona é uma continuidade das ações realizadas na área conhecida como Beco dos Cafunchos, onde na última quinta-feira, um ônibus foi queimado por criminosos. O sol aparece na tarde desta terça-feira no norte do estado, apesar da nebulosidade moderada. Na Serra, fez 8 graus esta manhã, mas as temperaturas sobem à tarde e alcançam os 11 graus em Caxias do Sul. No Planalto Médio, a temperatura e a nebulosidade serão um pouco mais elevados. Faz 21 graus em Passo Fundo. E no Noroeste, a alta umidade gera chuvas rápidas no início da tarde. A mínima fica em 12 e a máxima em 23 graus em Ijuí. Veja daqui a pouco, Biorrefinaria, projeto de Universidade de Passo Fundo, estuda o uso de algas como matéria-prima para a produção de energia. E em instantes, Nome Social, uma das maiores conquistas da população LGBT. O tempo segue instável na fronteira oeste nesta terça-feira. Em Uruguaiana, a tendência é de que não chova, mas dificilmente o sol aparece à tarde. Fez 10 graus esta manhã e a máxima não ultrapassa os 19. Em São Borja, o sol aparece entre alguns períodos de chuva. Faz 19 graus. E mais longe da fronteira, muitas precipitações, mas com pouco acúmulo de água e céu encoberto o dia todo. Os termômetros variam entre 9 e 19 graus em Alegrete. O filósofo francês Pierre Lévy realizou conferência ontem em Porto Alegre no ciclo de debates Fronteiras do Pensamento. O pensador abordou a importância das redes digitais como instrumentos fundamentais para a democracia, através de uma educação coletiva e colaborativa. Lévy defende o princípio de que a infinidade de dados na internet, originados em diferentes idiomas, deve ampliar e qualificar a produção de conhecimento com a integração da sociedade. O intelectual europeu é considerado um dos pioneiros na elaboração sobre a cultura digital. Um exemplo do uso da tecnologia para preservar o meio ambiente vem de Passo Fundo. Pesquisadores da UPF desenvolveram o projeto de uma biorrefinaria que aproveita recursos naturais na produção de combustíveis e energia. Aqui no Brasil, essas unidades usam principalmente cana-de-açúcar, milho, trigo ou soja na produção de etanol e bioeletricidade. Mas a iniciativa da Universidade Gaúcha utiliza outra matéria-prima, as algas. Confira os detalhes na reportagem da UPF TV. Para entender, biorrefinaria é um sistema que faz parte da agenda da maioria dos países desenvolvidos e em desenvolvimento, como no caso o Brasil. E neste processo, para fazer o recurso virar energia,
Os cientistas utilizam matérias-primas das mais variadas: soja para biocombustível, milho, trigo, cana-de-açúcar e algas para etanol. Nas nossas pesquisas, nós já usamos efluentes industriais, né, e já usamos resíduos do processo de produção de soro de leite. A gente conseguiu fazer as microalgas atingirem cerca de 65% a 70% de carboidratos, inserindo esse efluente do processo de produção de soro de leite. Então, normalmente, a espirulina tem 70% de proteínas. Espirulina é a microalga que a gente trabalha para essa finalidade. Uma microalga que tem muita proteína, ela é destinada mais à ração animal, mais ao uso na alimentação humana, porque o nutriente principal que está dentro da célula é proteína. Uhum. Para a produção de biocombustíveis, a gente precisa ou mudar essa bioquímica da alga para acumular lipídio, ou para acumular carboidrato. E esta espirulina que a professora Luciane se refere é cultivada nestes tanques dentro da estufa, um sistema que tem várias etapas de processamento. Aqui são 5 tanques, mais estes 2 recipientes menores. Juntos, eles auxiliam no estudo das algas. Chamada tecnicamente de biomassa, a espirulina é acompanhada de perto por uma equipe multiprofissional de estudantes. É gente da engenharia ambiental, de alimentos, do mestrado em ciência de alimentos. A Graziele, por exemplo, estuda o quanto a altura da água no tanque e a concentração de algas pode influenciar no aumento da porcentagem de carboidratos. Eu vou deixar elas mais próximas da luz para que elas tenham esse contato e consigam crescer e aí sim acumular carboidratos. Este tanque maior tem capacidade para 3.500 litros. A alga, depois de retirada da biorrefinaria, vem para este laboratório que fica no CEPA, o Centro de Pesquisa em Alimentação da UPF. Aqui, ela é trabalhada para alcançar a meta de até 70% de percentual em carboidrato, ou açúcar, necessário para uma boa produção de etanol. Quanto mais carboidrato a alga produzir, maior é a possibilidade dela ser usada como matéria-prima para combustível. O Brasil, com todo esse potencial de insolação, de locais quentes, né, e a disponibilidade que a gente tem de água, né, então a gente precisa começar a pensar na utilização dessa tecnologia. O nome social é um nome escolhido por transexuais e travestis para refletir sua identidade de gênero. Por decreto federal, a população LGBT pode utilizar o nome social em órgãos do serviço público. No Rio Grande do Sul, a carteira social com o nome escolhido já pode ser emitida desde 2012. É um direito importante que combate a discriminação e garante respeito e dignidade. Veja na reportagem da TV Cultura do Vale, nossa parceira na região de Montenegro. A educadora Marina Heidel não foi registrada com esse nome. Através de um processo judicial, ela abandonou o nome Mário e finalmente foi reconhecida pela lei como ela mesma se reconhece. Hoje, Marina é coordenadora de diversidade sexual da Secretaria Estadual de Justiça e Direitos Humanos. Eu sempre fui, né, digamos assim, mas eu acho que devido a uma série de questões, eu sempre fiquei, como a gente brinca, dentro do armário, né? Então, quer dizer, você rompe com o armário, rompe com o seu próprio preconceito à medida que você amadurece, ou você quer se colocar também hoje, diferente de, digamos, 20, 30 anos atrás, onde você, a violência era grande, hoje continua, a violência, mas hoje a gente tem esses espaços que são conquistas que o próprio movimento conquistou. E a busca destes direitos tem sido menos burocrática. O nome social é uma forma de garantir aos transexuais e travestis que eles sejam chamados com o nome que eles escolheram, como eles se identificam. Os governos do estado do Rio Grande do Sul e federal já reconhecem estes documentos nos serviços oferecidos por estes entes públicos. Ele está vinculado, inclusive, ao próprio RG, né? Quando você vai a um local e faz a sua carteira do nome social, ele está vinculado ao próprio RG. Então, ele serve também como um documento. O estudante Zuri Damasceno já tem a sua carteira do nome social. Foi aos 23 anos que ele decidiu deixar a Manuela no passado e assumir um nome masculino, em homenagem às raízes africanas. Eu nasci, fui designado mulher. Só que ao longo da vida, desde pequena, desde criança, eu sempre quis ser brincadeira de meninos. Eu escolhia, né, jogar bola, brincar de carrinho. E só que quando eu cheguei na minha adolescência, me foi imposto que eu era uma pessoa, que eu era uma mulher lésbica, né. Só que desde o momento que eu me assumi, eu sempre tive essa briga interna, né.
essas dúvidas, essas questões, né? Que me intrigavam tanto, né? Eu tinha por dentro. Daí, eu acho que foi a partir dos 23 anos ali que eu realmente tive, né, as perguntas que eu fazia para mim mesmo viraram respostas, né? Que eu era realmente um homem trans. A gente quer muito mais que o nome social, né? A conquista é de outros avanços. Mas o nome social é a porta de entrada para o serviço. Então, você vai ali naquele momento, então, ser respeitada por isso. O centro do estado terá uma tarde de terça-feira com muitas nuvens. No Vale do Rio Pardo, o sol aparece em curtos períodos, mas apesar disso, não chove. A máxima chega a 22 graus em Santa Cruz do Sul. Também pode fazer sol em Santa Maria, mas vai chover um pouco ao entardecer. Faz os mesmos 22 graus à tarde. E mais para o sul, chuva com maior intensidade, mas estia ao anoitecer. A temperatura varia entre 13 e 22 graus em Cachoeira do Sul. Veja a seguir. Alunos podem conhecer a diversidade da flora brasileira sem sair do Rio Grande do Sul. A chuva será mais intensa no sul do estado nesta terça-feira. Na fronteira, pode fazer sol no início da tarde, mas a tendência é de céu encoberto e chuvoso. A máxima não passa dos 20 graus em Bagé. Em Pelotas, o tempo fica firme e o sol pode aparecer entre nuvens bastante carregadas. Faz 21 graus. E no litoral sul, alta nebulosidade que acarreta chuva do meio para o fim da tarde. Os termômetros variam entre 12 e 20 graus em Rio Grande. É, há exatos 19 anos, falecia em Porto Alegre o jornalista e escritor Carlos Reverbel. Ele escreveu menos de 10 obras, mas aí seu currículo foi suficiente para que fosse escolhido patrono da Feira do Livro de Porto Alegre em 1993. E é sobre Carlos Reverbel que o apresentador do programa Cantos do Sul da Terra, lá da FM Cultura, Demétrio Xavier, vai falar para nós aqui no programa. Demétrio! Os etimologistas ainda não se entenderam a respeito da origem da palavra gaúcho. E ao que tudo indica, jamais se entenderão. Seria então o caso de não se entrar na matéria, espécie de procissão do desencontro, como diria Oswald de Andrade. Mas as coisas devem começar pelo princípio, embora a afirmação seja acaciana, e não raro, em porte, em pura perda de tempo. Ora, que maneira irônica, que maneira bem-humorada de começar um livro que tem uma pretensão, e alcança essa pretensão, de historiografia, de levantar dados importantes de forma, inclusive, científica, que é o gaúcho do Carlos Reverbel. Carlos Reverbel, esse homem do Quaraí, que alguém poderia dizer que é de São Gabriel, pelo tempo que passou em São Gabriel, pela identificação que tinha com a cidade. Carlos Reverbel, que morreu num final de junho como este, lá em 1997, tinha nascido quase com o século, nasceu em 1912, e que é um daqueles exemplos do jornalista de texto bonito, de texto interessante e pessoal, que se coloca a favor e à disposição de outros estilos que não os jornalísticos. Então faz historiografia assim, faz uma crônica que parece às vezes ensaística, ele que consegue fazer um resgate único do Simões Lopes Neto com a sua biografia, um capitão da Guarda Nacional, e que, para o meu gosto muito particular, escreve algo que é uma joia. Ele revela, compila, mas também escreve a respeito, que é o Diário de Cecília Assis Brasil. A gente poderia fazer um paralelo com menos dramaticidade, com menos tragicidade do momento histórico, com o diário da Anne Frank, a menina Cecília Assis Brasil vivendo a Revolução de 22 e 23. Carlos Reverbel é um desses escritores que tem que ser mais lidos, mais conhecidos, absolutamente plural e capaz de nos encantar com um estilo pessoal e inteligente. Ele é a nossa dica do Sul da Terra de hoje. E você já imaginou conhecer plantas de diferentes países sem precisar sair do Rio Grande do Sul? Acadêmicos e professores do Centro Universitário Franciscano de Santa Maria tiveram esta experiência. A atividade proporcionou um momento de lazer e de despertar de novas ideias entre os estudantes, como nos mostra a reportagem da TV Unifra, nossa parceira na região.
expectativa. A palavra define o sentimento compartilhado entre os integrantes da Agência Experimental de Publicidade, a AGEMA, momentos antes de embarcar no micro-ônibus. Eles vão comemorar os 12 anos da agência de uma forma bem diferente, em contato com a natureza. O destino é o município de Novo Cabrais. Depois de mais de 2 horas de estrada, o grupo chega ao Parque Vitec. O acesso à entrada precisa ser feito a pé, para que os visitantes possam contemplar as belezas naturais desde o início do percurso. Estudantes e professores são recepcionados pelo Henrique, administrador do local, e que também será o guia turístico dessa viagem, que promete muitas surpresas. Antes da visitação, ele conta ao grupo um pouco da trajetória do Parque Vitec. Meu pai era um médico militar, ele veio transferido do Rio de Janeiro para o Rio Grande do Sul, numa guarnição que existe em Cachoeira do Sul. E ele vai, quando ele chega, ele vai buscar um soldado em agudo, que estava acamado, e ele passa por essa região, se diz ainda, que lugar bonito, ainda vou comprar terra nesse lugar. Ele acaba comprando a propriedade, isso era campo limpo, terra ruim, então não tinha nada aqui. Então tudo isso que vocês estão vendo, que vão ver, era uma área, podemos considerar, não vou dizer como sendo áridas, mas assim, sendo de baixa qualidade, pobre. E com isso, meu pai aos poucos foi fazendo um tratamento com a terra, à base de adubação orgânica, suor, amor, dedicação. As árvores começaram a ser plantadas no ano de 1962. Hoje, a área de 70 hectares possui plantas de 5 continentes. Entre elas está a acer, uma árvore que é encontrada na China, no Japão e na Coreia. Agora, no inverno, as folhas da acer estão assim, vermelhas. Mas elas mudam de cor com o passar das estações, proporcionando um cenário diferente aos visitantes em cada época do ano. Mas as curiosidades deste lugar mágico não param por aí. Afinal, são mais de 2.500 espécies, entre árvores, arbustos e forrações. É um passeio muito legal, né? Nunca tinha feito, nunca tive esse contato tão próximo com a natureza. Então eu tô gostando muito, é bem relevante para mim ter esse contato diferente. O Canal Aberto volta amanhã. Novas informações no Jornal Segunda Edição, às 7 da noite. Boa tarde. Você fica com Plano de Jogo. Boa tarde.